Olá, boa tarde. Eu sou Roberto Camargo e estamos no ar com o Governo Agora. A taxa de desocupação no Brasil registrou ligeira queda no trimestre encerrado em setembro. Passou de 12 para 11,8%. Na comparação com o mesmo período do ano passado, a taxa apresentou estabilidade. A pesquisa completa você encontra no site do IBGE. E o Ministério da Economia e o SEBRAE lançaram hoje em São Paulo um programa para identificar os maiores entraves para o desenvolvimento do empreendedorismo no Estado. Um encontro para identificar os problemas que barram o desenvolvimento do país. A Secretaria de Produtividade, Emprego e Competitividade do Ministério da Economia se reuniu com empresários e prefeitos paulistas para conhecer os obstáculos para a competitividade no estado de São Paulo. Por meio desse contato direto, o Ministério da Economia pretende criar políticas públicas para incentivar o empreendedorismo, a geração de empregos e o desenvolvimento do país. Temos um plano de ação muito completo no governo federal e que inclui a parceria dos estados e municípios para que eles também revejam suas leis orgânicas e assim por diante, para fazer com que fazer negócio no Brasil, abrir uma empresa, crescer sua empresa, volte a ser algo que vale a pena. Porque é só assim que nós vamos ter um crescimento sustentável no Brasil com geração de empregos. O evento conta com a parceria do SEBRAE. Uma pesquisa da entidade mostrou que as micro e pequenas empresas são responsáveis por metade dos empregos do Estado e por 38% da massa salarial. Para o presidente nacional do SEBRAE, algumas medidas do governo podem ajudar os microempresários a investirem mais em seus próprios negócios. Essa medida provisória da desburocratização, ela, ao ir fazendo efeito, a gente vai perceber o quanto a burocracia fazia mal e faz mal à micro e pequena empresa. Esse é o grande entrave. Mais de 60% dos micro e pequenos empresários apontam a burocracia. Uma cartilha destinada aos prefeitos e gestores municipais apresenta alguns instrumentos que podem melhorar o ambiente de negócios e aumentar o emprego e a produtividade nas cidades brasileiras. José Luiz, prefeito de Batatais, cidade de 63 mil habitantes, localizada a 350 quilômetros da capital, já pensa em implantar algumas mudanças. Nós temos um distrito novo que está sendo implementado na cidade, com 144 lotes de 1.000 metros quadrados, com inscrição já até o momento de 80 empresas, micro e pequenas empresas, na questão da fundição, do inox e outras atividades empresariais. O Governo Agora fica por aqui. Nos vemos na próxima edição. Até lá!